E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Xisto. Bom, esse vlog aqui é para falar sobre um jogo que eu conheci recentemente aí, né? Que é o Warmode, né? Esse jogo aí, ele é um jogo de tiro, é um FPS free, né? É um jogo indie, tá? E assim, ele é um jogo, digamos assim, um jogo bem leve, né? Então, ele, digamos, é um jogo que ele tem um gráfico, né? Até que bonitinho, enfim, né? Mas ele não é um jogo muito pesado não, tá? Um jogo bem leve aí. E enfim, por que eu tô falando desse jogo? Porque esses dias atrás aí, né, eu tava mexendo na Steam para conhecer mais jogos free, né, para ver o que tinha de novidade, né, chegando por lá de jogo free, coisa e tal. Daí vi, né, esse Warmode aí e resolvi baixar o jogo. Obviamente, antes de eu baixar o jogo, eu vi alguns gameplays, né, enfim, do jogo para ver mais ou menos como é que é. Aí eu achei interessante, falei, bom, vou baixar aqui para ver qual é do jogo, né? Só que aí, cara, no mesmo dia quando eu tinha terminado de baixar o jogo, eu fui jogar. O servidor assim, é do jogo, né? Todas as salas do jogo, não tinha ninguém, cara. Ninguém, ninguém, ninguém. Eu falei, porra, será que o jogo faliu, morreu, coisa e tal, né? Eu fui ver as notícias do jogo e vi que não tinha nada falando, que o jogo ia ser fechado, parará, coisa e tal, né? E a versão atual que o jogo se encontra é um beta, né? Um beta que tá aí, tipo, aberto, disponível para qualquer pessoa ir lá jogar, enfim, né? Porém, daí depois eu, né, fui procurando por notícias do jogo e vi que o servidor do jogo, cara, o servidor do jogo tinha sido hackeado, velho. Ou seja, enfim, não sei qual tipo de hacker que os caras usaram, se é DDoS ou algum outro tipo. Sei que o servidor do jogo estava desativado, né? Então, pra você ter ideia, eu baixei o jogo, sei lá, se não me engano, acho que foi no dia primeiro que eu baixei esse jogo pra testar. Só quando foi no dia 3, cara, que eu consegui jogar esse jogo. Mesmo assim, eu joguei ele, consegui jogar ele bem pouco, né? E o engraçado é que as partidas que eu joguei lá pra testar a jogabilidade do jogo, ver como é que era o jogo, né? Eu dei a sorte, né, de ter um sujeitinho lá divulgando o hack no jogo, né? Vocês vão ver aí na print que eu tirei aí no momento, né? Tinha sim um cara que tava divulgando o hack lá pro, no jogo, e eu fui entrar no canal desse cara aí pra ver, né? Aí como é que eram os videozinhos de hack dele, enfim, e acabei descobrindo que o cara, o pior de tudo, que o cara, ele é brasileiro, velho. Então, ou seja, velho, o cara, ele entra no jogo, faz o spam de divulgação de canal de hack, o cara era 4, né? E o pior, cara, que é um jogo indie, né? Um jogo indie. Aí você fala, você, então, você pensa assim, ah, mas tem hacker porque o jogo é indie. Não, até jogos que não são indies, que são de empresas grandes aí, acontece de ter hack, né? Independente se é pago ou free, né? Então, tipo, até jogo indie, cara, até jogo indie, os caras não perdoam, né? Mas enfim, não vou me estender muito aqui não. Eu tentei procurar algum meio para denunciar o canal desse cara aí no YouTube aí, que, né, denunciar ele dizendo que ele faz divulgação de hack de jogo, parará, coisa e tal, mas eu não consegui achar essa forma assim para divulgar dessa forma mais justa, né? As formas que tem para denúncia no YouTube são, digamos assim, a forma mais voltada para politicamente correto, entre aspas, assim, né, do YouTube, né? Ou seja, digamos assim que as formas que tem de denúncia lá são mais realmente de fato denúncias assim voltadas às questões do que acontece no próprio YouTube, saca? Então, creio eu que se caso esses canais que divulgam hacks, coisa e tal, para eles caírem, não ter mais, entendeu? Acho que só a empresa mesmo fazendo alguma coisa para, né, acabar com isso aí. Mas a outra forma que sim é muito mais eficiente, inclusive, do que isso aí, sabe o que é? Não usar o hack. Simples, não usar o hack. Aí você fala, ah, mas o cara, não interessa, não use hack. Se você quer jogar o jogo bem, enfim, coisa e tal, jogar para divertir, não use. E denuncie quem usa, né? Como eu tô fazendo aqui agora, tá? Independente do que seja o hacker, cara. E aquilo, se o cara tem a cara de pau, né, de fazer um canal de divulgação de hacker no YouTube, né, pra divulgar o hacker desse jogo Warmode aí, pra ele fazer dos outros jogos não vai ser difícil, cara. Entendeu? Então,
Aquilo, tá? Vai nos fóruns do jogo. Eu tentei procurar o site desse War Mode aí, eu vi que até onde eu sei ele não tem um site assim oficial do jogo, né? Ou seja, o único fórum, digamos assim, que tem desse jogo é pela própria Steam, né? Na aba de discussões aí. E como eu falei, né? Esse jogo é um jogo que tá em beta aí, beta aberto, pessoal poder baixar e testar, mas aqui não tem como você testar, porque não tem como jogar. Não tem como jogar, entendeu? Eu joguei tipo coisa de meia hora, aí quando fui tentar jogar no outro dia, né? Porque nesse dia que eu joguei só meia hora, eu tava gravando outros vídeos, enfim, fazendo outras coisas. E daí, quando foi hoje, no caso, dia 4, né? Que eu fui jogar o jogo tá com o servidor offline de novo. Ou seja, os caras hackearam a porra do servidor de novo. Eu até entrei na Steam para ver se ia ter alguma notícia, né? De que o jogo iria entrar em manutenção, coisa e tal, mas, enfim, não tem nenhuma notícia, né? Eu tô até mostrando aí no vídeo para vocês. Que a última notícia que teve do jogo, coisa e tal, foi só do novo modo, das correções de bug, coisa e tal. E falando no finalzinho lá da notícia, né? Falando que quem usou hacker aí, né, antes, coisa e tal, a conta desse pessoal já vai ser banida, coisa e tal. E ele sim vai correr o risco de perder até a conta permanente da Steam dele, tá? Então, enfim, é o que diz lá no finalzinho dessa notícia aí, tá? Mas aquilo, cara, mesmo os caras falando isso, enfim, o pessoal vai lá de novo e derruba a porra do servidor. E o pior é saber que dentre os hackers, porque aquilo, não existe só um, tem vários caras nesse meio, entendeu? Mas o foda é saber que dentro de um desses caras hackers aí, um cara ainda é brasileiro, véio. Entendeu? Então vai se fuder, né? Vai tomar no olho do cu. Ou seja, é um jogo que a gente podia aí, que eu de repente podia estar fazendo vídeo, gravando, jogando com a galera, de repente fazendo live, chamando a galera para fazer uma jogatina, coisa e tal. Mas, meu amigo, se no beta tá desse jeito, imagina quando o jogo for sair para lançar. Isso se sair para lançar, tá? Que pode muito bem acontecer da empresa virar e falar assim: não, a gente não vai mais continuar com o jogo porque é impossível. Não dá. Entendeu? A quantidade de hack que tem na porra do jogo por causa desses filha da puta aí, né? Aí depois tem brasileiro que reclama: pô, por que que não vem tal jogo desse jogo novo que tá lá no servidor norte-americano, na Rússia, isso e aquilo, não faz no servidor brasileiro? Se esse jogo, que nem é servidor brasileiro, que tá pela Steam, que é norte-americano, acontece isso, imagine. Aliás, não precisa nem imaginar, né? Quem já joga há muito tempo e joga no servidor brasileiro sabe muito bem como é que é as coisas aqui, né? Então, ou seja, a empresa não vai perder o tempo dela em investir aqui no Brasil, cara. Entendeu? Não vai perder o tempo dela, né? Então, assim, isso assim, tá, galera? Eu falo, digamos assim, empresas indie, enfim, ou empresas que de repente são grandes, que tá começando a crescer, que quer investir em alguma coisa, mas vê as coisas como é que na hora pega e sai fora, né? Sem falar que pra você, pra uma empresa de fora, colocar um servidor brasileiro aqui, né, de algum jogo dela aqui no Brasil é absurdo de caro, né? Tanto que, né, ia ter aí o servidor do Tree of Savor aí, né, que é o joguinho que ia ser até publicado pela Level Up, coisa e tal lá. E o jogo simplesmente, a empresa falou assim: ah, meu amigo, não vai dar não. E ó, achou fora, cara. E o jogo ele já tinha sido traduzido pro português, até as dublagens, coisa e tal, né, quem ficou sabendo dessa notícia na época aí, tava pronta, mas aquilo, velho, a empresa desistiu por quê? Porque, enfim, cara. Imposto, enfim, as coisas caras pra caralho e nego usando hack, adoidade, bot, o caralho a quatro, né? Então tá aí, galera. Então, se de repente vocês souberem alguma maneira de denunciar esse cara aí, né? Conseguir de repente falar com a própria empresa do jogo, tá? Deixa nos comentários qual maneira aí. Mas até onde eu sei, realmente, de fato, a única maneira que dá pra você denunciar, virar pra empresa do jogo e falar pra poder denunciar esse canal, enfim, que tá divulgando hacker pra esse jogo aí, tá? E que possivelmente isso já não tiver divulgado pra vários outros, tá? Que também não é muito difícil, né? Então, assim, e você ir lá no fórum do jogo da Steam e fazer um post publicando lá aqui, né? Que, enfim, tem um canal no YouTube ou algum site, coisa e tal, que divulga hacker pra ver se a empresa vai lá e faz alguma coisa, né?
Que é aquilo, né? A gente nunca se sabe, porque como a empresa é estrangeira e o jogo ainda é indie, então a gente nunca se sabe se realmente vai acontecer ou não, enfim, mas pelo menos é aquilo, a gente tem que ter já essa postura, tá? De pegar e denunciar hackers aí, tá? Independente do jogo, independente do jogo, tá? Você viu o hacker, cara, tira print, mas principalmente tenta gravar, fazer em vídeo, né? E mande nos fóruns do jogo, tá? Não vai na fanpage, coisa, tá? Vai no fórum do jogo, entendeu? Procura o site oficial do jogo e vai no fórum do jogo e denuncia o hack, tá? Agora, quanto tempo vai levar para realmente tirar, resolver os hacks do jogo? Aí, minha amiga, isso aí já é com a empresa, mas a sua parte de ir lá e denunciar você já fez. E é isso que todo brasileiro tem que pegar e passar a fazer, né? Não ficar aí em cima do muro no comodismo do caralho. Aí depois reclama que não tem jogo, que todo jogo que quando vem aqui pra servidor brasileiro, independente da publisher, né? Já vai vir com hack, não sei o que, não sei o que. Muita gente, inclusive eu, falo zoando isso, porque, cara, como eu falei, eu já jogo jogos online, cara, não é de hoje, é de muito tempo, né? É de muito tempo. Então eu sei muito bem o perfil de cada empresa aqui, de cada publisher no Brasil, entendeu? Mas assim, eu sei que sim, que teve muitas empresas aí que estão melhorando aí, né? Mudando essa cara, né? Que antes tinha muito filme queimado e estão tentando aí consertar isso aí, né? Que é mais do que certo mesmo, né? Mas é aquilo, cara, não pode parar também não, tá? Se só fazer um pouquinho parou, achou que tá bom, não se engane não. Mas enfim, galera, então eu acabei até me estendendo um pouquinho, né, nesse vídeo que eu falei que ia ser rápido, mas acabou não sendo tão rápido, né? Mas enfim, então galera, era só isso aí mesmo que eu tava querendo falar com vocês aí, tá? Eu vou deixar links de outros vídeos de casos de pessoas usando hack, enfim, né? Pra vocês ficarem aí, pra vocês, enfim, né? Também ficar sabendo aí de casos, enfim, de cara que usava hack em jogo competitivo online aí para poder viajar para fora e se refugiar para fora. Cara, tem cada nego que puta que pariu, mano. Dá vontade de se matar. Na verdade, dá vontade de matar o filho da puta, né? Que faz isso, mas enfim. Então, galera, é isso aí. Valeu, falows e até a próxima. Fui-se.